3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6 vai, 7 vai, 8 vai, 9 vai, 10. Aí, abre 2. Foi. 1, 2. 10, vai, 1, 2, 1, mais 2, vai, 2, vamos lá. Beleza, contei 2, vamos lá. Contei 3, vamos lá. Contei 4, vamos lá. Contei 5, vamos lá. Vai,
Aí. Aí. 3. 4. Bom. 5. 6. Bom. 7. Vai. 8. Vai. 9. Vai. Vai. Boa. Melhorou, hein? Boa. Quero você lá em cima, lá em cima, em pé. Vai. Aí. Vamos lá. Um e dois, vai. Em pé, vai. Ei. Aí. Um, vai. Vai. Ei.